Vivia no Oriente três homens de estimação, todos três muito estimados, de Deus Pai tinha benção, governavam suas terras com justiça e retidão, todos três muito estimados, de Deus Pai tinha benção. Os três reis tiveram um sonho, e foi um sonho de prazer. Em sonho foram avisados que Jesus ia nascer. Em 404, anunciaram a profecia, tinha um profeta famoso por nome de Isaías, que profetizou claramente até o Egito soberano, o nascimento de Jesus para remir gênero humano. Foi passado muito tempo, foi um anjo a Nazaré, aonde Maria Virgem estava com São José, achando a senhora só e sem ninguém mais ali visse, cheia de esplendor celeste das partes que Deus lhe disse. Concebei em seu ventre o filho que Deus prometeu, ele será o rei do mundo, a alegria dos hebreus. Maria se declarando, dando a vossa explicação, como que pode ser isso se eu não conheço o varão? Deixando Maria virgem cheia de perturbação. Não tema, assim disse o anjo, vendo assim tão perturbada, as graças lhe dará Deus que nunca deu culpa machada. Desapareceu o anjo com a senhora orando, com as mãos expostas ao céu e graças a Deus foi dando, sabendo Maria virgem, sabendo ela muito bem, que o seu santíssimo parto haveria de ser em Belém. Era naquele lugar, pelos profetas marcado, que o verdadeiro Messias, a luz havera ser dado. Saindo dessa cidade, partindo para Nazaré, tinha só um companheiro, seu esposo, São José. Viajaram pelo mundo, São José e a Virgem Maria, batendo de porta em porta, mas ninguém lhes recebia. Eles foram renegados em toda a porta que batia. Por onde se reuniram, por ali amanheceram, saíram pela campina onde um ranchinho encontraram, e por não achar mais lugar, ali mesmo repousaram. A inspiração veio do céu e logo esse tempo chegou, à espera do nascimento que aquele anjo anunciou, aquela virgem já estava toda cortada de dor. Foi chegando a meia-noite, os astros foram mudando, veio um vento muito forte que ali passou soprando. Nosso filho vai nascer, ela disse a São José, e ele então lhe respondeu, seja como Deus quiser. Logo no mesmo instante foi a luz da melhor luz. Foi assim o nascimento de Santo Menino Jesus. De rei no Brasil, contra os historiadores, que foi trazida pelos portugueses. Então a folia chegou ao Brasil trazida pelos portugueses desde a época do nosso descobrimento, né, que temos folia no Brasil. E esse acontecimento também se deve muito a essas pessoas que viviam na lavoura, com colheita de café e essas coisas, porque quase sempre as folias eram montadas com essas pessoas mais humildes. Hoje em dia que as folias realmente já se tornaram muitos populares, então as roupas já são mais sofisticadas, os toques, as músicas, tudo vai evoluindo com o tempo. Mas as folias realmente, no seu início, eram uma parte, tipo assim, mais ou menos um folclore da Bahia. Cada ano que passa, esses encontros realmente têm crescido bastante. E eu acho que realmente esse marco se deve principalmente à abertura da igreja, que até então a igreja não recebia folia, né? A igreja veio receber folia a partir de Monsenhor Natanael. Monsenhor Natanael, Padre Maurício, Padre Argeniro e agora uma pessoa do Padre Medoro, que também é outro grande incentivador do nosso reisado aqui em Valença. Então, a gente costuma dizer que a folia de reis é um grupo de pessoas que se reúne para festejar. Porque a folia de reis, quando a pessoa fala folia, tem várias denominações de uma maneira de festejar. Só que a folia de reis, ela é uma folia que festeja um acontecimento diferenciado, porque é um grupo de pessoas que se reúne contritamente dentro de uma religião para festejar a festa principal da humanidade, que é o nascimento de Jesus, que veio salvar todas as almas daquele paganismo que tinha lá na cidade de Herodes. Que a bandeira é o principal mastro da folia de reis, porque ali dentro tem Jesus nascido, ainda recém-nascido, os reis magos do Oriente fazendo a adoração com seus presentes, que era incenso, mirra e ouro, e São José e a Virgem Maria, que foram pais terrestres de Jesus.
Então, a Folia de Reis tem como ponto principal a bandeira, que ali é o mastro sagrado. E muitas pessoas depositam ali nas fitas o nome das pessoas que estão com algumas enfermidades, com algum problema familiar, e na maioria das vezes são atendidos, porque os reis magos tiveram a oportunidade de se santificar em vida, conforme foi dito antes, são os únicos santos que não precisaram morrer para ser santificado, e eles têm poder de ajudar as pessoas, e muita gente que tem essa fé católica e cumpre verdadeiramente esse ritual, eles recebem as bênçãos que pedem. A folia tem essa tradição. Se o seu pai era folião, quase sempre tem uma pessoa da família que segue aquele compromisso. Então eles falam que aquele ali é o filho do reisado. Quase todas as folias têm pai, irmão, sobrinho, neto, porque a folia realmente é composta quase que de uma família, entendeu? É para facilitar até a montagem do grupo. Agora, a folia tem o mestre folião, o contramestre, os requinta, que são as crianças que respondem. Então essas crianças também são muito importantes, porque quem responde os cânticos é as crianças, chamada requinta. Com 7 anos de idade, cometi um crime dolorido por causa de um litro de cachaça, fiz a mulher matar o marido, eu entrei de matar dentro, por lá fiquei escondido, do galho escutei o cantado, do leão escutei o rugido, veio uma voz lá do além que sussurrou no meu ouvido, sai daí seu criminoso, seu crime foi descobrido, eu fugi para uma cidade onde não era conhecido e lá encontrei um velho que era muito enxerido e falou pro delegado que eu já tinha aparecido, o delegado me prendeu dentro do uma gaiola de vidro, apareceu 40 moças, todas fizeram pedido, vai soltando barba branca, ele é muito divertido. Na vaca bateu na cara, no cavalo bateu na pana, a mulher bateu na bunda de pra pegar. Minha jornada com prazer e alegria, o que o Fulião cantou lá dentro é o mistério da profecia, um folclore brasileiro conhecido como folia, firmeza da minha bengala. Eu confirmo nesse dia, quem tá falando é o Barba Branca, no toque da bateria. No ar daquele morto em 2 bilhões de libido, quem bate no hormínio em casa comigo. As moças de hoje em dia, no respeito, sogro nem sogra, gavião percente cheiro, vai chegando sem demora, chega perto, mete o bico, bate asa, vai embora. Quando minha avó morreu, me deixou tudo que tinha, me deixou um galinheiro, me deixou um paiol de milho, um galinheiro cheio de galinha, me deixou também uma égua, junto da égua uma pordinha, me deixou uma crioula, junto dela uma neguinha, mas o tempo foi se passando, eu perdi tudo que tinha, caiu fogo no meu milho, lá se foi nas minhas galinhas, deu pisadura na minha égua, deu também nas minhas pordinhas, deu sarampo na crioula e catapora no neguinho. Temos também violão, som de instrumento, viola, cavaquinho, pandeiro, reco-reco, triângulo, chocalho e o sanfoneiro, que também é uma pessoa muito importante, e a pessoa que toca a caixa, que chama o caixeiro. Isso aqui é conhecido como a caixa, muitas pessoas conhecem como surdo, né? Em alguns outros lugares como bumbo, mas aqui para nós é conhecido como caixa, né? Ela é que faz o comando nas pausas. O folião canta o verso, a dupla de requinta responde, e o sanfoneiro faz um estribilho e a caixa bate fazendo as marcações. E durante a cantoria tem um acompanhamento que a gente faz mais ou menos assim, ó. Depois o sanfoneiro dá a entrada de caixa e o caixeiro bate dando a pausa entre a cantoria e o toque da sanfona. Com essas batidas é que faz a toada ficar mais animada. Porque aí tem os palhaços que ficam por lá de fora e fica com aquele balançando com as suas fadas coloridas. É onde dá uma ênfase para eles dançar.
Esse aqui é o conhecido acordeon de 80 baixos. Ele é considerado dentro do grupo como a alma da folia, porque ele é que conduz os outros instrumentos. Ele faz o início, faz algumas pausas durante a cantoria e faz o encerramento também, dando um toque de finalmente. A gente no final dá três toques e o pessoal sabe que está no encerramento da toada. Sem o acordeon não tem como fazer folia de reis. Esse é mais um instrumento de percussão, que é conhecido como reco-reco. Então, ele antigamente era feito de bambu, era mais artesanal. Hoje em dia a gente tem a disponibilidade de fazer ele de metal, que dá um tinido mais harmonioso entre os instrumentos. Antigamente não tinha, era só de bambu mesmo. Mas hoje não, hoje com esse negócio de funilaria, a gente consegue um metal amarelo e faz. E ele ajuda muito, que ele faz um toque que ajuda na verdade, o que faz a folia de reis é o conjunto. Que você precisa que todos os instrumentos estejam tocando harmoniosamente. Afinado, para isso a gente faz os ensaios. A folia sai em dezembro, a gente começa a ensaiar em outubro. Então todos os instrumentos, todas as pessoas que saem folia de reis tocam instrumento. É onde faz esse grupo, um grupo musical diversificado o instrumento. E para poder criar um denominador, fazer um conjunto. Esse aqui é o instrumento conhecido como afoxé. Ele é um instrumento indígena, mas é usado nas folias de reis na base de percussão. Ele tem uma armação de acrílico, tem um cabo de madeira e tem umas miçangas, que na maioria das vezes são coloridas e que dão um acompanhamento muito harmonioso no meio dos instrumentos. Não só quando está na cantoria, mas quando está no chula também. Porque na hora que está batendo chula, ele ajuda muito ao reco-reco. Porque o reco-reco é um ferro que faz um estremecido para poder ajudar a sanfona, a caixa. E agora temos o afoxé também, que está há pouco tempo no conjunto. Então na hora que vai bater o chula, ele ajuda, porque faz um toque muito bonito e ajuda a encher o toque para os palhaços dançarem. Esse é um dos instrumentos que mais chama atenção dentro da cantoria. É o conhecido pandeiro. É feito de um aro de acrílico e tendo uma pele e tendo uns guizos que faz um barulho. Isso desde da antiguidade, os cantadores de calango e acabaram introduzindo ele na folia de reis, porque o ritmo dele com o surdo da caixa dá uma composição muito bacana. E é tanto na cantoria como no chula, então fica uma coisa bacana. Esse é o toque do pandeiro. É conhecido também como um dos principais instrumentos da capoeira, que é usado também junto com o berimbau. Esse é o principal instrumento que temos dentro da folia de reis. O pessoal fala, a sanfona é a alma da folia, tem a caixa, tem a viola, que é o folião canta tocando ela, mas o principal instrumento da folia de reis é o triângulo, porque ele significa o sino de Belém. Porque quando Jesus nasceu, na cidade de Belém onde ele nasceu, foi tocado um sino por obra do Espírito Santo, numa capela lá. Ninguém sabia onde que tinha, onde aconteceu, mas foi tocado um sino e foi respondido pelo canto do galo. Então, hoje a gente junta o toque do sino com a maneira que o requinta responde. O requinta representa aquele grito que ele dá no final da toada, como se fosse o grito do galo. Porque o galo, quando Jesus nasceu, tinha um galo numa estrebaria e Jesus nasceu, à meia-noite o galo cantou e tocou o sino numa capela. Então esse é o principal. A folia de reis que não tem um triângulo, ela não está completa, ela está incompleta. Ela precisa ter. E justamente quem toca o triângulo é o requinta, que representa o canto do galo.
As folias de reis visitam as casas das pessoas devido também a uma tradição. Eles vão para que salve presépio se a casa tiver presépio. Se a casa não tiver, eles cantam da mesma maneira. Uma coisa muito bonita que se dá com a folia de reis é quando ela chega na sua casa, por volta mais ou menos de 10, 11 horas da noite, você está com a casa fechada, eles cantam para você acender a luz, abrir a porta. Então esses são os rituais que eles têm já perfeito para a pessoa que é devoto, que gosta do reisado, vá à porta abrir para receber a folia. E as folias aí se apresentam cantando, louvando o presépio, e depois, no final, tem aquela parte que se diz que é o chula, onde os palhaços realmente se apresentam para o público presente. Os palhaços, não sei se você sabe, o palhaço é aquele que veste aquela roupa, aquela máscara, e eles são considerados os soldados de Herodes, né? Eles botavam a máscara para não ser reconhecido. Então é uma tradição muito grande esses palhaços no reijado. Hoje nós temos, dentro do nosso grupo, da nossa associação, em torno de 35 grupos de folias de reis. 28 grupos estão ativos entre a sede do município e os distritos. E alguns estão desativados, mas eles cedem os componentes para montar outros grupos. Então, nós temos um ciclo de 13 dias de andança, começando os ensaios sempre em setembro, outubro, todo sábado. Os foliões em cada bairro, nos seus respectivos endereços, ensaiam. E no dia 25, sempre no segundo domingo de dezembro, é feita a missa de envio com as bandeiras, e recebe a missa de envio, são aspergidas com água benta pelo padre, onde temos uma catequese, e as bandeiras recebem a missa de envio para sair para a jornada, que é logo duas semanas depois, é o 24 de dezembro, onde as folias saem, meia-noite, e andando nas periferias, nos bairros, alguns vão para outros municípios. E depois dos 13 dias, nós temos 2 dias de evento. Nós recebemos no adro da catedral a metade das folias um sábado antes do dia 6, e no dia 6 recebemos a maior parte, porque é o dia do Santo Reis, é a festa maior da Folia de Reis em Valença, que é o conhecido encontrão das Folias de Reis no adro da catedral. Hoje em dia, que é a segunda maior festa, né, é em torno de 18 a 20 mil pessoas no adro da catedral. E depois dessa data, do 6 de janeiro, as Folias de Reis se reúnem mensalmente para as organizações, e cada grupo marca uma data para fazer uma confraternização. Porque o baile de reis nada mais é do que os grupos que saem todos no dia 24 e até o final da jornada, eles não têm como fazer uma confraternização entre eles. No dia 6, todos fazem a chegada na sua casa, da onde saiu. É a bandeira voltando para o lugar da onde ela saiu para a jornada. E depois eles marcam datas específicas, em diferente data, para que os foliões de um grupo possam se confraternizar naquele baile de reis. Um vai no baile do outro, outro vai no baile do outro, e na maioria das vezes são festas muito bonitas, onde o pessoal relembra os dias de jornada. Oi, tchau!
Ali estava São José e sua sagrada família, naquela maior pobreza, ninguém mais pobre não havia. E dentro de uma manjedoura, o verdadeiro Messias. Era naquele lugar, pelo profeta marcado, que o verdadeiro Messias, a luz, a vera verdade. Thank you.